Vai abastecer, é? Fazer uma caminhada na praia. Motoboy é aquela ali, ó. PCX, tá vendo? Não bebe nada. A minha Maria. Galera, é o seguinte, atualizar vocês de uma coisa. Eu vou repintar isso aqui, ó. Deu uma desbotada aqui, aqui também já caiu combustível. Vou jogar de novo. Eu acredito que é a mesma cor. Eu ainda tenho uma lata lá em casa. E... ai, sujeira. E o adesivo já foi pedido no Mercado Livre. Vai ser resinado também assim, ó. Porque esse aqui tá ameaçando um pouco de sair. Aí não rola. Simbora, bro. Hã? Simbora. Então é isso, vamos de modo C, deixei a moto esquentar um bocado, né? Deixei a moto esquentar um bocado, bora de modo C. Fui é doido, ó. Gosta de andar ligeiro. Isso é porque eu disse, vem devagar, que eu não acompanho não. Olha, tá vendo? Dói doido ela, viu? Eu vou na paz aqui também, gente, porque eu tô com o telefone no bolso, sabe? Uma bobeira aqui, eu dá errado pra mim. Aí vou fazer essa pinturazinha aí. Eu tava pensando em jogar uma cor aqui muito massa, mas aí eu pensei direitinho, eu disse, mano, a moto não tem cor, aí eu vou colocar uma cor, vai ficar um negócio meio assim, sei lá, vai que não dê bom, não fica legal. Aí decididamente vou jogar a mesma cor, sendo que com adesivo resinado. Porém, eu tô pensando nesse adesivo resinado porque o mesmo é cromado. Mesmo é cromado, eu não sei se vai bater bem, sabe?
Sim, eu lembrei. Falar um pouco da moto aqui. A moto tá, continua ruim, né? E conclusão, isso aqui a gente vai ter que abrir motor e saber o que é que tá rolando. Cabeçote aqui, saber o que é que tá rolando aqui. Se é válvula presa, é mau ajuste de válvula, enfim. A sede de válvula, não sei, mano. Aí tem que ver. O cilindro 1 é uma porcaria, tá horrível. Porém, quando a moto esquenta, vira o tererê. Tá aqui, tá bem redondinho. Bem redondinho. Quando ela tá quente, ela anda pra dedéu. Fica boa. Porém, fria. Fria dá um trabalho da bexiga. Fria tira onda. Tô vendo aí com um amigo meu se a gente mexe, mas aí eu tô com vontade de comprar os retentores de válvula, sabe? Porque como vai mexer, aí eu já, né? Eu andei discutindo com um cara aqui, com um amigo meu, ele foi e disse, mas é melhor já comprar, porque já que vai mexer, mano, já tá aí troca, já tá mexe. Eu pensei direitinho disso. É, esse bicho. É, verdade. Tá na dança. Já tá na dança. Vamos dançar. É, falei com um brother aqui, engenheiro mecânico, né? Enchi tanto o saco dele. Aí acabou sendo o seguinte. Ele disse, Márcio, essa questão da zela de irídio aí, se as suas zelas ter saído branca, mano, é, isso é normal aí, viu? Isso é normal. Aí você teria que fazer um ajuste. A moto não tá saudável, você sabe disso. As velas da moto é essa daí, de irídio, viu? Você, tá, você colocou outras velas, a queimada da moto tá melhor, né? Você relatou que tá menor, melhor e tal. Mas as velas da moto é essa direita aí. Você gostando ou não, ela foi feita pra andar com ela, com essas velas direita. Aí o certo a ser feito é abrir motor, ver o que é que tá acontecendo na moto. Deixar tudo legalzinho e jogar as velas novamente. Aí sim, a queima vai ser perfeita, né? Sobre as velas de irídio falsificada, mano, infelizmente a gente tá nesse mercado aí. Pior que não tem nem como descobrir. Eu disse, é, realmente... Realmente não tem não. Ele disse, é um tiro na cega, né?
Colocar a vela de outro veículo é um aperitivo, não é o certo, é um aperitivo. Só coloca, mas não é o certo. Tudo isso aí a gente estuda para chegar numa conclusão, entende? A gente estuda para chegar numa conclusão, ou seja, não é à toa que a gente bota vela X, tal e tal e tal e tal, não é assim. Eu disse, não, eu compreendo, eu entendo como é que é. Ele disse, então pronto, é assim que tem que ser feito. Se o manual tá pedindo isso, é isso. Agora, a partir do momento que você quiser alterar a sua moto, aí é outra história. Bota as velas direito de volta, porra! É sério, bota as velas direito de volta. Tá, agora não vou optar mais não. Vou optar agora nada, deixa quieto. Ah, é pra lá. Vou botar direito quando a moto tiver top. Tiver boazinha, aí eu coloco. Quanto não tiver, deixa quieto, deixa aí mesmo. É, a moto tá andando, tá tudo boa, você tá achando legal e tal, tudo bem. Agora o excesso aí de combustível aí vai a partir das velas, viu? Moto ela funciona, é todo um processo, é toda uma informação aí. Tudo que você muda já altera. Oh, era pra ter ido por ali, ó. Não, já entendi, já compreendi. Ele disse, então pronto, toda e qualquer alteração que você faz, isso é que nem um corpo humano. Quando você altera, já gera outro problema, já gera outro conflito, outra informação. Uma coisa às vezes é boa para algo e outra coisa às vezes é boa para outra coisa. E assim vai, nunca dá a perfeição. Quando a gente estuda e coloca tudo em uma configuração só, aí sim, tudo bem. Aí fica quase perfeito, né? De acordo com os cálculos, com o desenvolvimento da gente e tal, fica quase que perfeito. É pra bater tudo certinho. Mas aí quando há alteração, pronto, aí já sai de controle. Pneuzinho aqui borrachudo é bom pra sentar o cano aqui no chão nesse molhado. O vídeo só para dar um rolezinho na moto, sair um pouco. A moto realmente quando ela esquenta fica assim, ó, suave, boa, tá equalizadazinha, tá tudo de boa. Então é isso, né? Os guru parece que deu uma parada, isso me deixa triste. Eu gosto daquelas falhadinhas de ignição que dá, né? Eu gosto daquilo ali.
fazer essa caminhada e a gente volta já.